Das montanhas trentinas na Itália aos mananciais da Serra em Piraquara, perpetua-se uma história. Nascia no dia 21 de setembro de 1914, na colônia Santa Maria do Novo Tirol, Maria Carmela Fontana, filha dos imigrantes italianos Pedro Fontana e Rosa Fontana. De uma família de 12 irmãos, Carmela viveu durante anos na colônia Santa Maria, onde frequentou a escola rural até o terceiro ano, e guarda boas recordações da professora Clementina Cruz. Trabalhou muito nos deveres da casa e era também encarregada de levar comida para os irmãos que trabalhavam na roça, longe de casa, na plantação de milho e feijão. A mamãe fazia comida em casa, depois arrumava uma cesta de polenta, de salame, de queijo. Daí nós andávamos uma porção de metros, um quilômetro era, quilômetro aquele tempo, para dar de comer para aqueles que ficavam na chácara trabalhando. Depois eu tive que ficar em casa para cuidar de casa, porque a mamãe trabalhava mais para o quintal, para fazer plantação. Aí nós tínhamos que fazer outra coisa dentro de casa. Passar roupa, lavar. Ia lavar roupa num tanque. Gostava muito das festas na igreja Nossa Senhora da Assunção. Começava com missa. Depois a gente festejava ali, andava no campo, na frente da igreja, por aí. Até passar o dia, depois a gente ia para casa. Uma vez ou duas veio de São José para fazer música para ficar na festa. Muita gente dançava na rua, mas eu nunca dancei, porque eu achava que não era para fazer aquilo. Dançavam perto da igreja, da porta da igreja, tinha uma cruz, um tempo tinha uma cruz na frente da igreja, bem alta. E ali alguém se reunia e dançava. Se tinha terço, nós íamos na igreja primeiro. Então o pessoal mais velho que rezava um terço. Depois nós íamos no baile. Tinha baile em cima da casa do meu sogro. É, ficava um pouquinho perto da igreja. Aí vinham os gaiteiros, que diziam os ribeiros. Tinha gaita, tinha violão, tinha violino, tinha cavaquinho, tudo da mesma família. Começava da gaita. Aos 24 anos, se casou com Emílio Zene, no dia 1º de fevereiro de 1936. Permaneceu vivendo na colônia Santa Maria, onde teve os dois primeiros filhos, Terezinha e Armando. Em 1939, mudou-se para a região central de Piraquara, onde o sogro Gaspar Zene comprou mais um armazém de secos e molhados, para os filhos Felipe, Aristides e Emílio administrarem. Fiquei morando com a minha sogra, um ano e meio. Depois o meu sogro comprou um negócio aqui em Piraquara, daí nós se mudamos para cá, com dois filhos. A primeira era a Terezinha e o segundo era o Armando. O Armando está vivo, a Terezinha morreu. No centro, Carmela teve as outras três filhas, Lilinha, Roseli e Cledi. Seu marido Emílio cuidou do armazém e de um bar até se aposentar. Após 68 anos de casamento, ficou viúva em 2004. Armazém. Vendia café, açúcar, farinha. Depois ele montou um bar num lugar do lado, que tinha desvaziado uma casa, e aí ele pôs um bar. Ficou no bar até aborrecer um pouquinho, depois ele se aposentou e não quis mais nada. No último dia 21 de setembro, Vó Carmela, como é carinhosamente chamada, completou 100 anos. A festa em comemoração ao 100º aniversário aconteceu na colônia Santa Maria do Novo Tirol, onde ela nasceu e viveu por boa parte de sua vida. Em meio a amigos e familiares, Vó Carmela foi homenageada com uma missa aqui, na Igreja Nossa Senhora da Assunção, e um grande almoço no Parque Trentino.
Hoje, vó Carmela tem 11 netos, 17 bisnetos e 5 tataranetos. É considerada pelos familiares como um exemplo de mulher, avó, tataravó, irmã, cunhada e amiga. Com 100 anos completos, ela ainda mantém os costumes de ir à igreja, fazer crochê e pequenas atividades da casa, além de brincar com os animais de estimação. Na eleição deste ano, Carmela deu um exemplo de cidadania e foi às urnas depositar o seu voto. Lembrando que no Brasil, o voto é facultativo para pessoas acima de 70 anos e mesmo assim ela fez questão de exercer a democracia, chamando a atenção de todos que estavam no local de votação. Música.